Fala galera, começa mais uma edição do programa Cena Brasileira, diretamente da Ban TV, a TV da música eletrônica em parceria com Urban Dance Records. Programa hoje bacana demais, super convidados, especial, meu, assim, conheço o cara há uns 20 e poucos anos, sou fã dele mesmo, não tenho vergonha nenhuma de falar que eu sou fã. O cara é multi-homem, é DJ, produtor, locutor, apresentador, enfim, não, acho que um programa só não vai ter espaço pra falar toda a história de um dos... cara, pra mim é um mestre mesmo, não tô puxando o saco não, mas é pancada. E é assim... Domingo. Eu tenho que falar uma parada aqui pra vocês, que assim, a música fez com que eu atravessasse um monte de coisas na minha vida. E hoje tá podendo entrevistar esse cara, pra mim é sem palavras, porque realmente é um dos mestres aí, é uma referência nacional. Hoje estamos falando de nada mais, nada menos que Alex Hunt, que logo mais já tá aqui no estúdio, a gente só vai dar um toquinho aí pra você que tá começando a produzir agora. A gente já vai chamar ele aqui já, peraí. Ó, deixa eu só dar um toque. Você que tá afim de tocar sua música aqui no nosso programa, faz o seguinte, manda sua música, o e-mail vai aparecer aí embaixo. Mas eu acho legal, você que principalmente mora em São Paulo, pô, vem aqui conhecer a DJ Ban. Você que não conhece a DJ Ban, venha conhecer o maior complexo de música eletrônica, enfim, pra DJs, pra produtores. Não só música eletrônica, é música em geral, mas assim, meu, tem uma baita loja aqui, tem o Museu Mendes, tem vários estúdios bacanas que você pode produzir, pode treinar, fazer performance, enfim, tem os cursos que você vai conhecer. Então vem pra cá conhecer, aproveita e deixa sua música aí que você produziu, a gente toca sempre aqui uma no final do programa, beleza? Então, vamos, chega de conversa. Ó, já estamos tocando música dele aqui. Hunt, vem pra cá que é nóis. O Fantástico. Fala, rapaz, tudo bem? Tudo bom? Como é que você tá? Cara, vai, tudo bem obrigado. Com você? Obrigado, Hunt, por ter vindo. Eu que te agradeço, cara. Esses convites assim a gente tem que aproveitar, né, cara? Ainda mais de longa data. Pra quem não sabe, a gente se conhece desde 92, 93. Dá quantos anos isso? Vixe, uns 28. 24 anos? Não vamos entregar a nossa idade, não. Pô. Não pode, né, não, cara? Estamos tudo de barba branca. Não, mas a sua você fez aquele, como é que chama? Clareamento, né? Isso aqui não é natural, não, viu? Ele tem barba preta. Te ajudei. Ajudou, obrigado, obrigado. Hunt, a gente já tá tocando um som aqui, mas antes de mais nada, vamos... Pô, cara, tem um monte de gente curiosa aí, todo mundo quer saber desde o início aí. Eu sei que é meio clichê essa história, mas eu acho legal mostrar pras pessoas como cada um aqui começou, como é que foi o seu interesse por música. Pode ser um resumo básico, cê sabe que até é como engraçado. DJ e Você sabe tal. Que é uma coisa engraçada, não te cortando? É que, às vezes, quando eu vejo, por exemplo, hoje a postura de alguns profissionais numa anti... cultura dos jovens que estão entrando, uma anti o cara que está começando com a controladora controladora em casa ou com equipamento menor, o cara se esquece que ele teve um começo. Ele se esquece que ele foi artista. Exatamente, todos nós fomos desconhecidos um dia, né? E a gente, no começo de carreira, a gente tem a história igual você que de repente está começando aí e não sabe. Mas o nosso foi ao contrário, né? A nossa profissão há 30 anos atrás era marginalizada, né? Então tinha. A gente tocava escondido. Exatamente. Eu já toquei debaixo de escada. Embaixo de escada, atrás da cortina. Atrás da cortina. Enfim, exato. Né? Então... O último lugar que projetava era a sala de som. Eles não pensavam na cabine de som. Era mais ou menos assim. Ah, ó, aqui é o bar ali, não sei o que tem. Ah, e o som? Ah, coloca ali, ó. Exatamente. Jeito, assim. Mas como é que foi aí a história? Aliás, peraí, antes de você falar da história, fala só dessa música, é muito legal. Que som é esse aqui, cara? Aliás, tem minha voz nessa música, inclusive. Não tá na parte que tá com minha voz. Vamos aqui ao vivo, põe mais pra frente, mais pra frente. Mais pra frente? Mais pra frente, porque tá no fim. Quer ver? Aqui já tá no fim. Ah, então põe mais pra cá aqui, nessa região aqui. Você vai ver. TV ao vivo é isso aqui mesmo. Aí, ó. Só o seguinte. Ó. E foi mais engraçado, não cai na parte da voz, mas tudo bem. Isso aqui é um tema que nós fizemos pra um filme. Ó. Isso aqui é um tema para um filme, um longa-metragem que vai estrear agora no final do ano.
Olha que legal. Eu não posso falar por questão contratual o nome do filme. Falei aqui em off pra vocês, aqui na o pessoal que tá legal. No estúdio. Espero que ninguém tenha gravado isso. Não vai sair, Porque a internet anda muito rápido. Tá muito rápido, né? E uma das músicas temas do filme, do longa-metragem, é essa daí. É um projeto que eu tenho com Haley Seidel, que é um grande produtor, um grande DJ, um grande amigo PTZ meu. PTZ Records, Rio de Janeiro. Put Records. Abraço, Haley. Lá do Rio de Janeiro, a gente fez essa música aí numa noite muito agradável. A gente não sabia que ia ficar do jeito que ficou e que iam entrar mais faixas nossas dentro dessa seleção de soundtrack desse filme. Bacana, hein, cara? Bacana. Mas fala aí, como é que foi todo o começo aí, resumidamente, pra gente? Cara, começou por acidente. Eu ouvi a música alta, eu tinha acabado de chegar dos Estados Unidos pra morar no Brasil. Se eu estiver gritando, me avisem, porque eu tenho... Tem voz boa, né? E um vizinho meu ouviu eu tocando música alta. E ele queria alguém que substituísse ele numa rádio AM no interior de São Paulo, em Santa Rita do Passa Quatro, enquanto ele tirava férias, porque ele tinha medo que o pessoal puxasse o tapete dele. E nisso eu entrei para cobrir ele durante dois, três meses, né? E, enquanto ele estava de licença. E depois acabei ficando na rádio e quando vi eu já estava com o pessoal que fazia som na parte da noite. E isso tudo em 1984, para ser mais exato. Então a locução veio daí? A locução também veio daí? Não, pelo contrário. Só tocava. Eu tenho mais tempo como DJ do que como locutor e produtor, né? Sim. A locução, ela veio depois. A locução tem um lance engraçado, né? Porque eu sabia fazer locução e não sabia que eu sabia fazer locução. Porque eu pedia para os locutores gravarem as minhas vinhetas e aí eles gravavam e falavam assim, pô, mas não é isso que eu quero uma coisa mais... In the beginning of time, né? O DJ, uma coisa mais, né? Ah, então faz você. Eu falei, porra, bicho, mas quem sou eu para fazer? Aí eu fiz, gostei, aí comecei a me aperfeiçoar nisso. Quando eu vi, eu já estava gravando. E depois, quando eu vi, eu já estava no ar locutando e tocando como DJ. E aí, quando eu vi, eu já estava locutando, tocando como DJ, produzindo música. Que foi a época minha de ouro, com o Gregão, Silvio Miller e afins. E até hoje, tô nessa estrada aí já há 30 anos. A sua escola inicial, assim, além da rádio e tal, assim, mais profissionalmente falando, foi rock and soul, então? Ou não? Ou teve alguma coisa antes? Cara, rock and soul... Não. É um montante, né? Porque eu fiquei 4 anos no Rio de Janeiro antes de ir pra rock and soul. E eu tocava funk no Rio, mas não esse funk de hoje, de... Original, ela tá fazendo! Não. E vai que vai... Não. Era Stevie B, Chavone, e Hassan e afins. E eu toquei Miami 4 anos. Bass, né, os Miami Bass, exatamente. Tá. Que até hoje estão em vigência, essas músicas que vocês ouvem hoje, com essa batida meio trap. Isso é Miami ainda, isso tem, é Miami, tem, é freestyle ainda. Tem referência, né? Tem referência. Não, é considerado freestyle ainda isso daí. Procure um documentário sobre freestyle ou documentário sobre Miami Bass no YouTube que vocês vão ver isso daí, é muito legal. Então eu fiquei 4 anos antes disso, tocando... Ah, isso eu fiz pra Motown, que é o Stevie Wonder Superstition. Essa tava selecionada pra você aqui. Exato. Aliás, desculpa aí, pessoal, mas fazer um remix. Isso foi interessante. Por Stevie Wonder. Isso aconteceu através da... Rapaz, eu sempre esqueço o nome do selo. Qual é o nome do selo do Rocky Jones lá de Detroit? Montal. Rocky, I'm sorry. Minha... Gordy. Eu não lembro. Gordy, Montal. Não, é... Whatever. Esse remix eu consegui fazer vários remixes de algumas coisas da Motown através do Rocky Jones, que é desse selo. O Rocky Jones é um lendário DJ e produtor, dono de um dos primeiros selos de house music do mundo. E eu consegui, através dele, esse contato de fazer isso. E foi uma puta experiência. Pô, base legal. Ah, legal. Eu tentei não perder o original dela, o swing, né? O baixo tá no lugar do Kurt Weill que ele tocava, né? Todo quebrado. Ó. Legal. Hunt, e aí a sua escola deu, antes da Rock and Soul, você tava foi aí, passou funk, pelo Rio. Foi no Rio. Funk, depois... Trabalhei no Rio de Janeiro. Quando você veio pra São Paulo? Quando eu vim pra São Paulo, aí foi quando eu passei aquele tempo, como eu falei, no Jô Soares. Na entrevista que eu, foi que eu muito morei legal. Na rua, que eu morei na rua. Aí depois saí de morar na rua, desse tempo que eu fiquei virei mendigo, literalmente. Aí fui pro Love Story.
Que foi uma verdadeira escola da noite, porque você ali... Eu tocava em duas casas, eu tocava no Love Story e no Lemasque. Foi quando eu conheci o Gregão. E, mas eu ainda não fui trabalhar com o Gregão. Eu fui trabalhar na DMC Brasil com o Juninho, Tonon. O Tonon. Muito legal. Aliás, o que ele segurou de onda... Obrigado, Juninho. Porque senão a Camila me matava naquela época. Imagina, eu chegava virado, doidão, todo. Que... Então... A Camila e a Mila, né? Exatamente. Camila, muito mala. Um abraço pra Mila também. Eu amo muito ela. A Mila é demais. Beijo, então, Mila. Então as escolas básicas foram várias, cara, né? Tanto pra rádio quanto produção. Aí você tem que ser específico pra perguntar, que senão eu não vou saber responder mesmo. Aí é contigo, manda ver. Meu, então aí depois eu sei que você trabalhou em várias rádios também. Quais foram as rádios? Eu lembro da 97. Eu trabalhei na 97, na Jovem Pan, na Metropolitana, na Mais, na Kiss, na Nativa. Cara, não tinha como. As vinhetas da Kiss até hoje é... É, sua voz padrão, né? Pô, que legal, cara, isso depois, aí. Não, depois de um rock, sempre vem outro rock. Kiss. 102.1. Muito legal, hoje. Cara. Putz, eu não sei nem, eu tô perdido aqui pra perguntar pro cara. Para. Vamos fazer o seguinte, Hunt. E gravando pra mais de 17 países. Exatamente. E aí, tá vendo? Você também tem um programa de rádio que toca em não sei quantos canais na internet. Eu tinha dois programas, o Backflash e o Dance Mix. Eles eram retransmitidos por 675 emissoras FM em todo o Brasil, de Macapá, Rio Grande do Sul. E eu parei com o programa por causa de saúde, né? Porque quando a gente começa a ficar de barba branca, aí já cansa, igual né? Nós estamos, aí cansa, você né? Começa a não ter saúde para aguentar mais tanta carga. Pô, pensa, né? Duas mulheres, exatamente. Dois gatos, três filhos e aí... Ferrou tudo, o né? Hunt, O Garcia tá rindo. O Garcia veio hoje pra ver minha gravação. Né? Eu vim semana passada pra ver a dele, agora ele veio pra ver a minha. Isso aqui é dedicação. Mas, francamente, É tudo mês, né? Tudo mês. Ô, mês. Ó, eu tenho uma pergunta boa pra fazer. Não sei se vai estar aí no ponto. Mas você acabou de remixar agora Corona. Como é que foi esse trabalho aí com ela? Cara, a Corona foi um negócio muito louco, porque a princípio... Tá aqui no ponto? Será ou você não trouxe? Eu não sei se eu trouxe Corona, não. Cara. Eu não sei se eu trouxe. Porque tá na internet esse, né? É, tá. Aí eu deixei. Olha uma aí, vai você então. Posso só pra deixar de fundo, que tá acabando aqui o... Eu vou pegar aqui o Voyage, que eu fiz com a Bárbara Van. Deixa eu ver. Voyage. E aí a Cara, Corona... a Corona foi um acidente. A Corona foi um negócio que era pra ter sido mais, tipo assim, um serviço terceirizado. E aí o cara que pegou o trampo, que entrou em contato comigo, que fez todo esse bridge, e que... A gente sentou e conversou, ele e ela, pra poder fechar tudo. Ele que entrou numas de querer mostrar pra todo mundo que a gente tava fazendo Corona, porque por mim eu não teria falado nada até o projeto tá pronto, né? Então foi um job, foi um trabalho, foi bacana, foi muito bom. Aliás, um abraço pra Olga. Uma gente boníssima, que né? Que eu tenho uma puta estima. E a gente tocava eles em 95, 96, era a produção do Limero. Todo mundo era fã. Eu tenho as masters do Limero em casa. Nossa, eu tenho, cara, isso é muito legal. Não, através dela eu tenho as masters. Putz, eu tenho coisa que ninguém tem do Limero em casa, porque que eu peguei, cara, com ela. Muito legal isso, né, cara? Então, assim, foi um job. Eu tô dizendo isso pelo seguinte. O pessoal deu muita importância pra isso e gerou uma expectativa muito grande que é desnecessária, porque... É um projeto que, querendo ou não, ainda está em andamento, porque apesar de eu ter feito as faixas, entregue as masters e tal, tá, e é uma coisa que está rolando, né? Então, exatamente, já está fazendo show direto. Mas assim, tá indo, não é um... Mas sabe o que é? É só para o pessoal que está começando a produzir, aprendendo e tal. Cara, você chegou num patamar aí muito bom, porque a Corona nos anos 90 foi uma rainha da dance music, né, cara? Trabalhando, né? Pô, isso aí é muito legal. Hoje, assim, em matéria de artistas, eu acho que eu só não remixei ainda, assim, dos caras que eu queria ter remixado e ter trabalhado junto em algum projeto. Quer ainda. O Michael Jackson, porque morreu, não. Porque eu já trabalhei com bastante gente legal, John Secada, Corona, fiz umas coisas pra... Não dá pra fazer uns remixes assim? Ah, não sei, cara. Assim, eu queria ter contato com o artista, não queria fazer um bootleg. Entendi. Legal. Vamos ver essa daqui que tá tocando? Bárbara Vans, Voyage. Demais,
mais engraçado, quando eu procurei a cantora pra fazer esse Voyage Voyage, eu dei uma cagada tão grande de achar uma mulher que ela faz festa, mas pra rico. Sabe essas festas grandes? Casamentos grandes, tá. E ela tá no repertório dela, essa música. Ela já ficou fácil. Ela falou, nossa, eu sei cantar isso, muito fácil. Aí eu fui ver... A Bárbara, né? A Bárbara, legal. Aí eu fui ver o francês dela, se convencia, né? Porque eu falo francês. Meu, você não tem noção. Assim, fluentíssimo. Falei, meu, para. Vamos gravar. E deu no que deu com isso, essa parte. E aí. Saiu ou não? Saiu? Cara, isso como foi, é que tá o Electro... Não, vamos falar um pouco do Electro Sense. De Electro Sense? É, mas assim, isso aí vai sair, não saiu? Não, isso aí é uma música que eu fiz pra... Pra divulgar pro trabalho mesmo. Enquanto as pessoas tomam um café ou elas jogam videogame pra destressar, eu faço música pra destressar. Eu já falo pra você que eu já toco no evento que eu vou fazer aí dia 26. Pode usar à vontade. Essa música pode é legal. Ainda mais eu que tenho uma noite de anos 80 na Zona Sul, cara. Ah, pô. Então eu tenho que te mostrar uma aqui, então. Caracas, velho. Muito bom. Deixa eu te mostrar uma aqui, que você falou de Electro Sense, né? Ó, vou te mostrar. Ah, essa daí... Não, é detalhe. Não, dessa daí arrasou. Eu tô cantando nessa música aqui. Essa música tem uma coisa engraçada. Eu fiz por causa da guitarra. Essa guitarrinha, dá um gásinho na guitarra, só. Não, aumenta aqui. Tá. Isso. Ó. Essa guitarrinha. Né? Por causa dessa guitarra, que eu resolvi refazer tudo. Porque a guitarra, pra mim, essa guitarrinha da Safety Dance, ela é o principal. Mas ela não aparece muito, né? Exato. Na original. Exatamente. Aí o que eu fiz? Tirei a letra. O que aparece é o baixo. É. Cantei de novo e lancei. Aí eu falei assim, pô, que eu tenho o costume de quando eu termino um bootleg desses, eu mando pro artista. E meu, eu vi. Que nem eu fiz agora do Tears for Fears, mandei pro vocalista do Tears for Fears, o do A-ha, mandei pro Morten e por aí vai. Quando eu fui na página dos caras, isso assim, eu tinha feito a música de madrugada, olha. F, E, T, Y, Safe, Dance. Quando eu terminei de fazer a música, acho que, vai, 11 horas que eu publiquei ela, quando era umas 4 da tarde, eu falei, não, eu vou lá mandar pros caras. Olha, your friends behind. Because if your friends don't dance, and if you don't dance, well, there ain't no friends of mine. I say, né? É, muito foda. Mandei pros caras fui no site lá do Facebook do Man Without Hats pra mandar pra eles uma coisa. Os caras tava lá. Não, tava lá já. Já tava lá já e os caras publicado. Eu tinha colocado no SoundCloud, não tinha avisado ninguém, só assim, pouca gente. E fui no Face do Man Without Hats, quando eu cheguei lá, já tava já lá. Já tava lá. Eles colocaram na capa do site. Eu vi. Falei, puta merda, olha isso, cara, que absurdo, que legal isso, cara. Então é um puta reconhecimento. We can leave your friends behind, cause if your friends don't dance and if they don't demais, demais. Isso aqui eu toco direto, né? Então você pode tocar na tua festa. Não, eu fui um dos primeiros a receber essa música. Foi? Foi. É, porque tem uma galera seleta que eu mando primeiro. Exatamente. Né? Depois eu toquei numa festa, tava o menino, tava o Felipe A, ele falou, meu, que é isso? Que remix é esse? Falei, calma que eu já te arrumo, menino. Aí ganhou um troco, bicho, cobra. Ó, muito legal, muito legal. Ô, Hunt, deixa eu falar, vou falar uma parada com você, eu quero que você me ajude aqui, ó. A gente tem um quadro aqui que a gente dá uma dica de um software e um plugin aí pra quem tá começando a produzir. Tá. E como aqui é um dos maiores complexos de DJs, produtores aqui da América Latina, vende produtos pra você produzir música, pra discotecagem, enfim. A gente sempre dá um toque pra galera e a gente não faz o que a gente... Pega a opinião de cada produtor, tá. Entendeu? Isso que é o importante. O melhor software para se fazer música e o melhor plugin para se fazer música chama-se cérebro. Então use o seu cérebro. Boa resposta. Mas fala, dá uma dica aí de um software que você... O que você usa, vai, por exemplo? O cérebro, mas tudo bem. Você pode... Você tem que usar o software que você mais se adapta. O DJ faz o equipamento, não o contrário. Então... Se você se sente bem usando o seu Fruit Loops, você se sente bem usando o seu Ableton, ou o seu Cubase, ou o seu Logic, ou o seu Notator, ou o Cakewalk... O microfone, o fone, o monitor... Dane-se! Né? Sem o principal plugin, que é isso aqui, você não faz nada. Então é que nem o cara lá, eu sou o melhor DJ Pica das Galáxias.
Sem música, você não é DJ. Olha como é que você é frágil. Olha como é que é frágil isso tudo, né? Exatamente. Então usa o cérebro, o cérebro. Usa o software que você quiser, que você mais se adapte. Lógico, cada software tem um engine diferente, onde a interpretação de áudio, nos bits and bytes do áudio, são diferentes. Uns têm mais qualidade, outros têm menos, mas aí é subjetivo. Às vezes aquele software naquele computador é uma bosta e aquele que é uma bosta no outro computador funciona, fica... depende do processamento. Usa a cabeça e o melhor plugin que tem e o melhor software, seu cérebro, sua criatividade. Estudar um pouquinho também não dói nada, né? Olha, talvez. Cara, eu não tenho, acho que nem... Nem, eu não, sou formado só em teologia. Não, assim, estudar, eu digo pesquisar um pouco, sim, perguntar pro pessoal, pro quem é, produtor, de onde veio, né? Quem é, como funciona. Veio, exatamente, tem história. Se você não sabe o que foi, você não sabe o que é e não sabe o que vai ser. Então, é bom você ter uma noção de história, sim. Não história didática, mas você saber o mercado que você tá, as músicas que como isso veio, da onde veio, é interessante. Então você viu aí a dica do Hunt, ó. O cérebro, rapaziada. Cérebro é o melhor software, o melhor plugin. Melhor plugin, exato. Bom, gente, pra quem tá chegando agora aí, a gente tá transmitindo aqui pela Band TV, a TV da música eletrônica, em parceria com o Urban Dance Records, o programa Cena Brasileiro, convidado especial, Alex Hunt, aqui, ó. Patrocínio de Urban aqui, Dance, ó, Records. Meu, cara, você vai fazer uma vinheta dessa pra mim. Ah, demorou, demorou. Vai cobrar um cachê de... Depois a gente começa. Hunt, vamos fazer mais o seguinte, a gente tem mais 5 minutos de programa, vamos tocar mais uma aí que você escolhe aí. Eu vou escolher uma que ninguém viu ainda. Locomia. Boa. Ah, daquele pizza. Que é isso aí? Eu tô cantando, inclusive, aqui também. Você tá cantando aqui? É, a voz é minha. Pode acelerar um pouquinho? Pode, põe mais pra frente um pouquinho. Já gostei da base. Achei legal. O louco, Mia. Entendeu a piada? Eva Franca, minha piada. Vamos lá, louco, Mia. Bom, não precisa nem pedir pra ele fazer um tostão da voz dele, que ele já fez várias vezes aqui, né? O cara é top de linha na locução. Ó, mesmo levada. Come on, you gotta feel the funky beat. Gotta feel it so nice, gotta feel it so neat. Yeah, look at us in the house. Tá, essa não deu quase pra ninguém. Eu publiquei, aí depois não tava pronto. Falei, quer saber, vou tirar essa merda, olha lá. Agora. E sempre produzi em 2013, tá aqui o... É, e eu não lancei até agora. E tá atual. É um housezinho sem perder a cara da antiga. Olha aqui agora. Aí foi sample? Aí eu sampleei. Sampleei e cantei por cima também. Com reverb, né? Agora vai entrar. Faz 2 horas que vai entrar e não entrou, né? Te ajudo, te ajudo. É, põe mais pra frente um pouquinho. Aí, ó. Agora, fica mais rápido. Locomia gets your body moving, get up on the roof, get in, do the move, say. Locomia gets your body moving, get up on the roof, get in, do the move, say. Locomia gets your body. Base de malandro, né? Grovão. Locomia gets your body moving. Essa ninguém tem. Ninguém tem, não. Cena Brasileira agora tem, pô. É verdade. Lembra? Grava na tela. A gente gravava no rádio e rezava. E rezava pra não soltar a vinheta, exatamente. E depois eu me especializei em edição de rolo pra tirar a vinheta de música, cara. Aí eu conheci... Porque você copiava um pedacinho do Lula, colava pra trás. Exato. Igual eu fiz com aquele remix da Carly, né? Carly Joy Jackson, lá, que eu fiz. Você ouviu? Putz, isso aqui ficou legal. É mesmo, é verdade. Eu fiz isso. Peguei um pedaço do final com um pedaço... Muito legal. Caraca, hein? É. Gravando de FM, cara. Você vê? Mas era chique quando você tocava alguma coisa gravada de FM com uma vinheta de uma rádio gringa. Né? No meio da música entravam uns WBKLS. É, porque ninguém sabia o que era também. Foda-se, né? Ai, ai. Depois você solta um pi na edição aí. Pô, legal, cara. Não tem problema aqui. Ah, não? Pode falar, liberado, Bom, Hunt, cara, a gente tem que fazer outro programa, velho. Não vai ter jeito. Eu não sei, é com vocês. Temos que gravar mais um, porque não dá pra contar toda a história, não. A gente grava. Isso aqui é um mestre dos mestres. Não sou mestre. Sou aprendiz. Você é DJ da segunda geração ou da primeira? Do final da primeira, eu né? Eu sou, acho que do final. Do final da primeira. 80, cara, não sei, porque eu peguei a transição, né? Então você é do final da primeira mesmo, assim. Você era a primeira. Mas eu já sou da segunda. Desculpa, o pinto da primeira, assim, pintinho. Eu era o novato da primeira, né? Tá, não, mas você, pô, cara...
Hunt, eu não tenho palavras. Na porta, né? Não tenho palavras pra te agradecer, cara. A gente vai ter que gravar outro programa aí, pra galera. Porque eu adorei, adorei. É muita história pra contar. Não tem nada. Meia hora não dá, velho. Não dá. Eu não falei nada. Antes o programa era 2 horas. Ah, é? Aí a gente deu uma modificada e tal, pra ficar mais dinâmico, a galera assiste o programa inteiro e tal. Tá legal pra caramba agora. Eu gostei. E, cara, meu, muito obrigado. Espero que eu tenha tentado aí divulgar o teu trabalho, que nem precisa. Tentado não. Você fez. Nem precisa. Aqui. Mas fala sua agenda, fala o que você tá fazendo aí, como é que contrata o Hunt pra fazer locução, produzir música, remix. Vamos lá, o pessoal tocar, que contratar, por favor, procurem na internet, no Google, DJ Alex Hunt, que tem um monte de contato lá, ou no meu Facebook. Esse espaço eu quero aproveitar para te agradecer publicamente, pois você foi um dos caras que fez parte do meu passado, do meu presente também, né, que eu tô aqui, mas que eu vi prosperar, que eu vi como um sonhador, porque o Acácio, quando eu conheci, pô, obrigado, na época, cara, era um sonhador inovador, e hoje eu vejo ele como um profissional completo, e uma pessoa que aprendeu muito com a vida e que hoje está muito madura e que dá o prazer da gente estar aqui. Então, foda-se minha agência, a minha agenda, você pega a minha agenda aí no na Google. Internet. Eu prefiro falar disso. Pô, obrigado. Isso, cara. Eu levo pro túmulo, a minha agenda eu não levo pro túmulo. Obrigado. Parabéns, obrigado. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Mesmo. Ó, Hunt, eu vejo que você também, antes de a gente terminar, vamos botar mais uma. Ah, essa do Iazul é legal, essa eu tenho. Falando em Iazul, meu remix da Selena Gomez. Essa eu tenho também, toquei demais. Tá com 30 mil plays em menos de um mês, cara. Nunca vi um bootleg que eu nem sonhava, que eu pus um Iazul no meio. Só um adendo aqui pro Hunt. O Hunt, cara, toda hora, assim, ele posta alguns vídeos super educativos no Face. Vale a pena assistir. Ele dá umas dicas muito bacanas. Então, não, cara, procura aí, ó. Alex Hunt, vai lá no... Às vezes é pra dar uma bronca... Às vezes não, é pra... bronca. Não, pra dar um puxão de orelha só, né? Porque você dá vê... um toque, né? Dá um toque e, meu, você vê. Quando ele... o proctologista fala, posso dar um toque? Cara, cuidado, às vezes ele tá lá operando, ó, olha só o que fiz aqui. Meu, vale a pena vários toques, que vários vídeos que ele posta no Face lá, ou na internet, vale a pena assistir, isso é muito legal. Eu assisto todos, eu sou fã dele número um, não tem como. Ah, é que isso. Obrigado, Mens, obrigado mesmo. Eu que agradeço. Pessoal, chegou mais o final do programa Cena Brasileira. O programa Cena Brasileira é aqui da DJ Ban, na Ban TV, o canal da música eletrônica, em parceria com o Urban Dance Records. Dá um curtir lá no Urban Dance Records. E você que ainda não mandou sua música, manda sua música que a gente vai tocar aqui nos próximos programas, no final do programa, certo? O e-mail tá aí de baixo. Ou então você vem aqui conhecer a DJ Ban, um dos maiores complexos de produtores, DJs, enfim. Tudo que você precisa para produzir música, tocar, ser DJ, tem aqui na DJ Ban. Valeu? Obrigado. Até a semana que vem, se Deus quiser. Fui. Hunt, obrigado mais uma vez. Eu tchau. Que agradeço. Tchau, galera. Tchau, tchau.